Olá, minha Paraíba, muito boa tarde, 2 de janeiro de 2023, feliz ano novo, que bom poder recomeçar aqui, começar o ano novo com você aí acompanhando a programação da sua TV Arapuã e já ligado aqui nos assuntos da política na Paraíba. Para a gente começar o programa de hoje, vamos acompanhar aí como é que foi o final de semana, tanto sábado quanto domingo, nesse rito de posse aí do governador João Azevedo, do vice-governador Lucas Ribeiro, para mais um mandato no Poder Executivo do Estado. No primeiro evento aí, a primeira solenidade, foi uma missa, né, um culto ecumênico, uma missa interreligiosa, já realizada ainda no sábado, e a gente esteve lá e acompanhou tudo. A celebração interreligiosa de ação de graças pela posse do governador João Azevedo e do vice Lucas Ribeiro foi no Teatro Paulo Pontes na manhã deste sábado. Uma parte das solenidades alusivas ao momento foi antecipada porque o líder do Estado foi convidado para a posse do presidente Lula e do vice Alckmin em Brasília. Antes de iniciar o evento religioso, João Azevedo e Lucas Ribeiro atenderam a imprensa. Eles chegaram acompanhados das esposas. No segundo mandato à frente da Paraíba, o governador quer firmar mais parcerias com os municípios e disse que os secretários já entregaram os cargos para ele realizar as mudanças em 2023. Os secretários, de uma forma generosa, apresentaram seus pedidos de desoneração. Entretanto, já disse claramente em outras oportunidades de que nós não faremos uma exoneração coletiva. Todos os secretários que estão no governo continuarão e em janeiro, aquelas secretarias onde haverão alterações, nós vamos chamando um a um e fazendo o contato e fazendo as modificações. Até porque, até na estrutura do Estado, nós vamos fazer alterações, como a divisão da Secretaria de Educação, nós vamos criar a Secretaria de Meio Ambiente, desmembrar, na verdade, não é nem criar, é desmembrar das outras secretarias, essa área que é tão importante para a gente hoje, criar a questão da Agência de Defesa Agropecuária, criar um órgão para defesa e políticas de proteção aos animais, ou seja, existe um conjunto de alterações. E essas alterações vão acontecer a partir da legislação que nós vamos mandar para a Assembleia agora em janeiro, e só aí é que nós vamos poder nomear, evidentemente, as pessoas para esses cargos. Lucas Ribeiro, pela primeira vez no cargo de vice-governador, se diz preparado para trabalhar por todos os paraibanos. A expectativa é muito trabalho, né? E é sempre assim que eu abraço as missões que recebo, né? O mandato que as pessoas nos confiam, e vou me dedicar muito, estarei comprometido até o final desse mandato como vice-governador ao lado do nosso governador João Azevedo. Para mim é uma honra estar ao lado de uma pessoa que tem compromisso, que trabalha muito com o nosso Estado, e assim farei. Quem abriu a celebração foi a mãe Lúcia de Omideim. É um momento ímpar, é onde todas as religiões se encontram para rezar o mesmo credo, todos num só pensamento, né, nos conduzindo ao Pai, ao Ser Maior, e pedir para que interceda, para que o nosso governador nos conduza o melhor, para o melhor. Ainda participaram do ato o pastor Estevão Fernandes, o presidente da Federação Espírita da Paraíba, José Raimundo, e o padre Egídio. Momento de pedir a Deus força, pedir a Deus proteção, pedir a Deus um reforço espiritual para que haja paz no Estado, que haja paz no país e em toda a Paraíba. Então estamos nos unindo para dizer, governador, Deus te abençoe, fortaleça, vai dar certo se Deus quiser. É um ano que a gente deseja que todas as truculências dos anos anteriores, elas sejam superadas, que a gente consiga viver um ano realmente de muita unidade, de muita paz entre os poderes, mas também entre todos os povos, construir um Brasil melhor, avançar naquilo que nós precisamos avançar aqui na Paraíba, mas sobretudo a gente ter um olhar muito especial com aquelas pessoas que hoje passam fome. Então isso para mim deve ser o carro-chefe, né, de tudo que deve ser conduzido nesse ano 2023. Não deixar que nenhum paraibano e nenhuma brasileira passe fome no Brasil nem na Paraíba. Nós espíritas, que muitas vezes não somos bem compreendidos, Jesus também não foi bem compreendido. Entendemos
que a missão de governar é uma missão. E como missão, ela deve estabelecer funções de justiça, de amor e de caridade, cumprindo com todas as obrigações que determina a lei e, sobretudo, caminhando para fazer o bem à população. Os cânticos de abertura e encerramento foram executados pelo intérprete João Carlos Júnior, vencedor do Festival de Música da Paraíba em 2021. Deus, este lugar, todos querem te adorar, toma tua direção. Com uma hora, né, após o início da solenidade interreligiosa, o evento se encerrou e foi muito prestigiado por várias autoridades, dentre elas a senadora Daniela Ribeiro. Muito obrigada pela sua participação. Um momento de muita alegria, né, pessoal e política também. Então, de muita gratidão a Deus por tudo que ele tem feito em nossas vidas. E é um momento, mais do que tudo, além de agradecer, de entregar, né, a vida dos nossos governantes do estado da Paraíba, governador João Azevedo, vice-governador Lucas Ribeiro. E é claro que é um misto de emoções, porque a gente vê um filme passando em nossa mente. E, como diz a palavra, até aqui nos ajudou o Senhor, por isso estamos alegres e muito felizes em poder entregar a Deus, devolver a Ele aquilo que é dEle. Que tudo seja feito nesses 4 anos para a honra e glória dEle. Muito trabalho pelo povo, né? A consciência de que você foi eleito para representar esse povo, defender esse povo, fazer com que esse povo seja abençoado, se sinta bem e feliz. É um dia muito especial, onde a gente vem fazer esse ato de ação de graça, e aqui é só gratidão a Deus e o governador Lia, e pedia, como Salomão pediu, muita sabedoria, discernimento. Eu tenho certeza que João Azevedo, junto com Lucas Ribeiro, vão dar continuidade e fazer um trabalho excelente. A Semana tem sido parceira, não só do Poder Executivo, mas também dos demais poderes, tem estado aberta para a sociedade civil organizada, e queremos contribuir, queremos ser protagonista de uma Paraíba cada vez melhor e mais justa para todos. Momento de bênção, fico muito feliz em poder participar na condição de vice-prefeito, ao lado do governador João Azevedo, ao lado do vice-governador Lucas. Então é um motivo de muita felicidade receber essa bênção aí para abrir os trabalhos. Tenho certeza que nós vamos ter um ano novo muito especial. Eu queria desejar a todos vocês que estão nos assistindo um ano novo repleto de paz, luz e principalmente muito amor. Estamos prontos para trabalhar cada vez mais pelo estado e por João Pessoa. Bom, isso foi no sábado, né? No domingo, aí sim, no Espaço Cultural, aí o rito da posse conduzida pela Assembleia Legislativa da Paraíba, em seguida a recondução do governador João Azevedo ao cargo. O governador da Paraíba, João Azevedo, do PSB, tomou posse para o seu segundo mandato neste domingo, dia 1º de janeiro. Diversas autoridades políticas estiveram acompanhando a solenidade. É um momento de muita alegria, de satisfação, em estar vivendo esse momento tão especial para mim, na vida da Paraíba também, e principalmente do governador João Azevedo, do vice Lucas Ribeiro. É a expectativa muito positiva de poder ter um governo ainda melhor do que já foi o governo João I. A Paraíba hoje encontra-se com um equilíbrio fiscal muito grande, as finanças estão muito equilibradas, sua saúde financeira muito boa. A gente sabe que o primeiro governo do governador João Azevedo passou por um período extremamente complexo da pandemia, tinha um governo federal que era adversário. Agora o governo João II tem tudo para a Paraíba cada vez mais ir entrar na rota do progresso, do desenvolvimento, de melhoria de qualidade de vida para todos os cidadãos e as cidadãs paraibanas. As solenidades de posse do estado da Paraíba começaram no sábado com cerimônias religiosas. Neste domingo, apenas o ato oficial foi concretizado. O governador João Azevedo falou um pouco das expectativas para o seu segundo mandato na Paraíba. Ter essa possibilidade
de iniciar o segundo mandato com o ajuste fiscal que esse estado da Paraíba tem e que hoje foi obtido, evidentemente, por todo um trabalho desses últimos 4 anos, mesmo enfrentando dificuldades, isso nos dá uma tranquilidade muito grande, porque sabemos que as políticas públicas continuarão sendo implantadas, as políticas de proteção e cuidado com as pessoas poderão continuar a ser implantadas, sem que a gente ponha em risco aquilo que é fundamental no Estado, primeiro, que é a gestão fiscal. Então, é isso de que eu tratei, as pautas que eu tratei na minha fala, são pautas que já estão devidamente discutidas internamente e que nós vamos começar o ano nessa nova gestão com um conjunto muito grande de ações, não só de inaugurações e obras que já estão concluídas, mas lançamento de outras ações e outras políticas. Agora, a população nos elegeu, reconheceu o trabalho que foi feito durante esses 4 anos, enfrentando todas as dificuldades que nós enfrentamos. Então, é diferente nesse aspecto. É diferente porque nós pegamos um país agora completamente dividido e que temos a função, enquanto gestor, de fazer com que esse Estado se recomponha. Que a gente tenha uma união em prol daquilo que pode ser positivo para o Estado. Então, são conjunturas diferentes, momentos políticos diferentes, e evidentemente eu estou 4 anos mais velho. A população pode ter a certeza que vai continuar tendo um sujeito que dorme pouco, que dorme tarde e acorda cedo, que dorme muito pouco, e que tem como foco cumprir uma missão. Para mim, governar é cumprir uma missão. Eu tenho uma missão de fazer com que esse Estado seja melhor, bem melhor, quando eu sair, do que aquele Estado que eu peguei quando entrei. Tá aí, logo depois que terminou essa solenidade, o governador foi direto aí do Espaço Cultural para embarcar para Brasília, para acompanhar aí a posse do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O governador foi um dos governadores que compareceram, atenderam o convite, compareceram e participaram aí de toda a solenidade da posse aí do presidente Lula, que nesse momento aí é uma das imagens aí do trajeto que ele fez no Rolls Royce, né, se encaminhando aí primeiro para o Congresso Nacional, logo depois ali para o Palácio do Planalto, onde ele fez, nos dois casos, os dois pronunciamentos, o presidente Lula, que foi extremamente bem recebido ali pelos seus eleitores, simpatizantes, e efetivamente subiu a rampa e foi empossado o novo presidente do Brasil. Esse aí foi o exato momento que ele está subindo ali a rampa do Congresso Nacional, vai ser ali, subiu com o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, e o Arthur Lira, presidente da Câmara Federal, e aí seguiu. O governador João Azevedo participou dessa sessão no Congresso Nacional, depois lá no Palácio do Planalto. Inclusive, o governador João Azevedo ainda está em Brasília, aproveitou para ver se já adiantava ali alguma agenda, já com os novos ministros do governo Lula, ministros esses que são colegas de João, foram ex-governadores da Paraíba, ex-governadores dos estados nordestinos, governaram seus estados enquanto João governava a Paraíba. Bom, voltando aqui para o estúdio, quem está comigo já é deputado estadual Evásio Bezerra, nessa primeira entrevista do ano. Deputado, muito boa tarde. Seja muito bem-vindo aqui. Feliz ano novo. Boa tarde, Luiz. Boa tarde aos telespectadores. Luiz Inácio, né? É Inácio também, né? Também, você? Luiz. É uma homenagem ao meu avô e ao meu pai. Você nunca me gosta de lembrar disso. Depois pouca gente sabe, mas lembrou. É Luiz Inácio. Os amigos mais próximos, dentre os quais eu me permita incluir. Mas é uma grande oportunidade de agradecer pelo convite. E também grande oportunidade para desejar um feliz e abençoado 2023 aos telespectadores, aos meus amigos, aos meus eleitores, responsáveis direto por minha recondução à Assembleia para mais um mandato. O que é que você achou do discurso, da fala do governador João Azevedo? Você já saiu da rádio agora, já está repercutindo aqui. Você considerou que João está sem oposição, a oposição do governo João é uma oposição meiga e doce? Mas não é a primeira vez que eu digo isso, né, Luiz? Aqui mesmo eu disse que o governador João Azevedo teria, como tem, a oposição que pediu a Deus. A oposição que vem com sucessivas derrotas. E que não é conselho absolutamente, mas de procurar uma forma de crescer, de se desenvolver. Então aquela oposição odienta, raivosa, que ataca a honra, que ataca a dignidade
e que não se obtém sucesso, ou pelo menos no conjunto, ou para a causa maior, ou seja, ganhar a eleição para governo, para prefeito, principalmente da capital. Essa aqui é a grande realidade. Na Paraíba, a oposição ainda não encontrou um rumo. Essa aqui é a grande verdade. E o governador João Azevedo continua, graças a Deus, com a posição que pediu a Deus. Quanto ao discurso do governador, discurso equilibrado, sereno e com uma perspectiva enorme, que você já fazia menção sobre isso, sobre a expectativa dele e a nossa expectativa de dias melhores para a nação e principalmente dias melhores para a Paraíba, com um governo federal amigo, que olhe como devo olhar para um estado pobre, mas de uma gente civilizada, ordeira e trabalhadora. Ué, Vaz, durante todas essas solenidades que a gente está vendo as imagens aí, no sábado e no domingo, nas entrevistas, nos discursos oficiais, o governador me parece que não gastou um segundo falando de oposição, falando de passado, falando de adversário político. Ele teve ali um ambiente completamente, como você está dizendo, aberto para poder falar só de presente e de futuro dos compromissos, né? Sem dúvida, eu acho que isso pontua. Foi uma eleição muito apertada, nós sabíamos disso. Eu particularmente, sempre tive essa consciência, até porque o governador João Azevedo, além de tudo, ele quebrou um paradigma histórico na política paraibana, de que candidato que perde em Pessoa e perde em Campinas não se elege governador. Ele foi eleito justamente na sua ação pessoal e política de interiorizar e levar ações para 223 municípios do nosso estado. Isso lhe consagrou com uma bela vitória, perdendo aqui na capital e perdendo em Campina Grande. Esse clima dele aí, mais ameno, mais conciliador, como eu disse, sem mencionar nenhum adversário político, nem para trás, nem para frente, abre espaço, deputado, para que vocês reconquistem antigas, novas relações e amizades. E aí eu vou falar do senador veneziano Vital do Rego, do senador eleito Efraim Filho. Tem espaço para essa turma voltar? Você defende isso? Política é soma. Nós sabemos que hoje, infelizmente, Luiz, a maior parte dos recursos estão nas mãos do nosso parlamento, dos deputados federais e dos senadores. Não sou eu, e até eu sou suspeito para falar, porque todos sabem que eu abri uma divergência no meu partido. Não votei na candidata Poliana, eu votei abertamente e declaradamente no senador Efraim. Então eu não teria, assim, autoridade de defender essa reaproximação. Mas, enquanto cidadão, eu acho que eu posso pensar nisso. Até porque Efraim foi um grande parceiro do governador enquanto deputado federal. Era o coordenador da bancada federal. Mas essa decisão não me cabe. Essa decisão cabe ao governador João Azevedo e ao senador Efraim Moraes. Tá, a gente vai ter um rápido intervalo comercial, mas que eu quero tratar com o deputado Evaz sobre essa história da disputa para a Assembleia Legislativa da Paraíba. Para a gente fechar esse bloco, eu lhe pergunto, em se tratando de Assembleia Legislativa da Paraíba, o governador João Azevedo reforçou ali a relação com o Poder Legislativo, o presidente Adriano Galdino ontem também na posse reforçou isso, mas João disse aqui no Frente a Frente na TV Arapuã, que espera que a Assembleia corra para apreciar as contas dele, já julgadas pelo Tribunal de Contas do Estado. Isso entra já no primeiro dia dessa legislatura, deputado? Como é que está isso? Não, eu acho que ela deve entrar, já que a Assembleia não está em recesso, pelo que se comenta nos bastidores. Em sessão extraordinária? Não sei se o sessão extraordinária, eu acho que, pelo que escuto nos murmurinhos, aí marcada para o dia 10... Dia 10 de janeiro. 10 de janeiro. Com a atual legislatura, não com a futura, que só toma posse em 1º de fevereiro. Tá. Bom, vamos rapidinho para o intervalo comercial. A gente volta aqui conversando com o deputado estadual Evaz Bezerra, que tem novidades aí sobre essa disputa pela presidência da Assembleia. É um minutinho só.